E hoje estou aqui para gravar um vídeo muito legal para vocês. Então, galerinha, hoje eu vou gravar um vídeo que é fazendo a slime da Copa do Mundo. Então vamos lá? Para fazer uma slime da Copa do Mundo, vamos precisar de água boricada e bicarbonato de sódio. Os dois vocês encontram em farmácia. Também vamos precisar de cola branca, de hidratante. No meu caso aqui estou usando um hidratante com água. As cores do Brasil, que são azul, branca, verde e amarela. Também vou usar detergente de lavar louça. E também vou usar um copo de medir para colocar água boricada e bicarbonato de sódio. Então vamos lá? Aqui eu já adicionei aqui a cola, né? Um pouquinho de cola e um pouquinho da cor azul. Então eu vou fazer primeiro o azul. E é bem pouquinho mesmo, porque ele tem várias cores. Então vamos misturar aqui. E vamos pôr um pouquinho de detergente. Bem pouquinho mesmo. Prontinho. E um pouquinho de hidratante. E vamos misturar. Depois de misturar, em outro recipiente, vamos pôr a água boricada. Aqui já coloquei um pouquinho de água boricada. E vamos pôr um pouquinho de bicarbonato de sódio. Bem pouquinho mesmo. E vamos misturar até ela dar uma borbulhada. Então você mistura até ela ficar dando uma borbulhada. Agora sim. Agora é só você ir adicionando aos poucos na nossa misturinha, na nossa cola com corante, né? E você adiciona aos poucos mesmo, tá, gente? Pra ela dar certinho. E vai misturando até ela virar uma slime. Depois você retira do pote e mistura com a mão. E ela ficou perfeita, olha isso. Muito boa. Eu amei ela. Vou só retirar ela do pote pra gente fazer as outras slimes. E no final vamos misturar tudo pra ver o que vai dar. Ela tá muito boa mesmo. Vamos ver o clique. Ela não tá fazendo muito clique, porque ela é muito pequenininha. Não dá pra fazer muito clique, mas tudo bem. Agora vamos pôr um pouquinho de cola branca. E essa daqui vai ser a branca, por isso que eu coloquei bem pouquinho mesmo. E vou colocar essa branca aqui. Porque essa branca é bem pastosa, que eu tenho aqui. Ai, gente, não quer desgrudar na minha mão. E agora vamos misturar. Misturar com o dedo mesmo. Pronto. Dá mais cor, né, pra branca. Agora sim, vou misturar com a colher mesmo. Nem precisa
é você colocar água boricada e bicarbonato de sódio. Agora é só você pegar com a mão. Olha, ela ficou branca mesmo. Por isso que é bom colocar o branco mesmo. E ela ficou bem pequenininha, porque é bem pouquinho mesmo que eu vou usar. E eu não coloquei os outros ingredientes, porque como ela é bem pequenininha, não dá nem pra perceber. Aí, tudo bem. Agora vamos usar o amarelo. Vamos pôr aqui um pouquinho de cola. Não é cola transparente, tá, galera? É cola branca. Olha. Agora eu vou pôr um pouquinho de hidratante com água. Bem pouquinho mesmo. E um pouquinho de detergente. Gente, é bem amarelinho, só que não fica muito a cor, por isso que eu tô colocando meio pouquinho pra não aparecer um pouquinho da cor. Agora vamos pôr aqui o amarelo. Misturar com a mão. Ai, gente, tá ficando o amarelo que eu queria. Um amarelo bem da cor mesmo do Brasil. Bem a cor do Brasil, né? Olha isso. Agora vamos misturar. E vamos pôr mais um pouquinho da misturinha. Pronto, já caiu um pouquinho. E agora vamos misturar. Já fiz o azul, o branco. E agora eu tô fazendo o amarelo. O amarelo parece um dos maiores, mas um dos maiores eu acho que era pra ser o azul ou o verde, eu não sei, alguma dessas duas cores. Mas o amarelo ficou bem bonito. Não sei se tá focando aí na câmera, mas tá um amarelo bem bonitinho mesmo. Agora, já fizemos o amarelo, o branco, o azul e agora só falta o verde. Então, vamos pôr aqui a cola para fazer o verde. Pôr o resto da cola. Pôr um pouquinho de cada coisa aqui, para ela não ficar ruim. Agora vamos misturar. E vamos pôr o verde. Ai, eu odeio quando fica a cor na minha mão. Agora vamos misturar até ficar a cor que você acha que é a cor do Brasil. Aí esse verde é uma cor muito linda, gente. Olha isso, muito lindo. Parece um azul bem clarinho, só que não é, que pena. Eu vou pôr um pouquinho de hidratante, muito pouco, e um pouquinho de detergente, porque eu acho que assim dá muito consistência. A slime fica melhor por causa desses ingredientes, né? E agora vamos misturar para fazer uma bandeira bem linda do Brasil. Estou muito ansiosa. Agora sim vou pôr a água boricada e o bicarbonato de sódio, que é a misturinha. Ainda vai sobrar bastante. Pensava que ainda ia ficar bastante.
pego antes da slime pra dar uma consistência melhor a slime, ela ficar muito melhor. Eu acho que a melhor até que ficou foi a verde. A melhor que tá agora é a verde. Agora vamos tirar aqui. E vamos pôr a verde aqui. Já fizemos todas as cores do Brasil. Fizemos azul, branco, amarelo e verde. E agora é só fazer a bandeira do Brasil. Ficou assim a nossa bandeira do Brasil, ficou muito linda a bandeira de Brasil de slime. E agora vamos misturar para ver o que vai dar. Já misturei todas as cores e ficou uma cor verde, uma cor muito linda. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para ficar por dentro de todos os nossos vídeos e não perder nadinha. E a slime ficou muito linda. Ficou um verde. E me segue nas minhas redes sociais, vai estar passando aí na tela para vocês. Então, tchau e até o próximo vídeo.